Dos ladrões irem para onde? Embora! A altura dos assassinos irem para onde? Embora! A altura dos corruptos irem para onde? Embora! Aqueles que roubam o povo? Embora! Aqueles que roubam a riqueza do povo? Embora! Aqueles que enganam o povo? Embora! Aqueles que roubam o país? Embora! Aqueles que desviam o dinheiro do povo? Embora! Aqueles que sequestram o povo? Embora! Muito obrigado, tá bom? Havemos de voltar com mais vagar. Estávamos a passar, mas quando vimos estas caras bonitas aqui, ficamos apaixonados, então tínhamos que cumprimentar a todos, tá bem? Até já, Maganja! Obrigado, obrigado, obrigado. Macupi, Macupi, Macupi. Ahora que no, no me va a mantener más tiempo.